Sábado, 2 de maio de 1903. Estimado amigo, cordiais saudações. Venho, através desta, expressar-lhhe os mais sinceros votos de uma estadia proveitosa, tanto pela beleza desta encantadora cidade na qual encontra-se, quanto pela fama na qual deleita-se de encandecer o fogo das paixões daqueles que por suas ruas valseiam. Acredito que se um dia agraciado for financeiramente, pretendo gozar intensamente dos prazeres que esta minha existência carnal possa usufruir. Porém, como havia descrito, ainda não disponho de condição para tal, pois ainda dependo, em muito, daqueles que generosamente garantem meu sustento. Neste momento, em que passo pela provação de um isolamento, sinto uma forte inquietação. Tenho buscado observar e conhecer melhor a natureza e sua grandiosidade em cada detalhe. Desde o simples movimento das folhas das árvores, o cantarolar dos pássaros, o som dos insetos, ao aroma agradável que me chega ao sabor dos ventos. Necessito sim destas respostas para que o usufruto de todo o esplendor seja sublime. Chego às raias da afirmação do desejo de tornar-me algo para além da existência de meu ser e poder transcender tempo e espaço, onde, como num sonho, seja capaz de contemplar a pureza da Virgem e, num lampejo, a serenidade da maturidade. Por fim, confrontar a plena explosão sensorial, cujo torpor seja um ápice de toda esta profusão de sentimentos, inquietações e solidão na qual permaneço inerte. Atenciosamente, Franz Xaver Kapus.